Sobre a proteção de Deus, em nome do povo de João Pessoa, declaro abertos os trabalhos a fim de discutir as políticas públicas para controle da obesidade no município de João Pessoa. Desde já gostaria de convidar todos para ficar de pé, para fazermos a leitura do texto bíblico, como diz o regimento interno. Lerei aqui no Salmos, capítulo 37, versículo 18, que diz: "O Senhor conhece os dias dos retos e a sua herança permanecerá para sempre." Muito obrigada por poder sentar. Bem, bem-vindo a todos, prazer imenso estar fazendo essa sessão. Eu gostaria para fazer a composição da mesa, convidando o Dr. Augusto Almeida, médico da área. Seu Edésio Shoa, presidente da Associação Paraibana dos Bariátricos. Jaqueline Vieira, representando o CTMO, Centro de Tratamento Multifuncional da Obesidade. Mãe Renilda, representando o Conselho de Saúde do Estado da Paraíba. E, neste momento, estarei lendo aqui, peço desculpas, o vereador Edson Cruz, que está fazendo em conjunto a sessão comigo, teve um exame para fazer e não conseguiu sair ainda. E ele vai chegar até nós acabarmos a sessão e pede desculpas e pediu para nós irmos começando sem a sua presença. Quero ler o expediente de mesa. Autor, vereadora Elisa e Edson Cruz, requereu a vossas excelências, na forma regimental, a realização de uma audiência pública com data para 14/10/2015, às 15 horas, a fim de discutirmos as políticas públicas para controle da obesidade no município de João Pessoa. 8 de setembro de 2015, o requerimento é o 18.162/2015. Estou recebendo aqui agradecimento do convite de doutora Maria Auxiliadora Costa, chefe da Unidade de Apoio Corporativo do HU, UFPB. Bem, e agora nós vamos justificar a presença da audiência pública. Bem, eu fiz um videozinho e coloquei na internet e disse: meu nome é Elisa, sou vereadora da cidade de João Pessoa e Bari, como eu costumo dizer, como muitas pessoas aqui de João Pessoa. Mas, infelizmente, nós fazemos parte até de um corpo privilegiado, não é? Disso que eles conseguiram fazer por alguma, vamos dizer assim, exceção do serviço público, quando finalmente alguém conseguiu fazer. E a gente diz, infelizmente, é uma exceção do serviço público para fazer essa cirurgia, ou a maioria de nós pela privada, né? Pela parte privada, que nós tivemos esse grande privilégio de fazer. Sendo assim, a gente se preocupou bastante, porque tem muitas pessoas que precisam realmente fazer essa cirurgia, que a obesidade não é uma questão de desleixo, só o médico está aqui para dizer, né? Mas a gente lendo, a gente vê que é uma doença crônica e pode ser definida como acúmulo de tecido gorduroso, localizado ou generalizado, provocado por desequilíbrio nutricional, associado ou não a distúrbios genéticos ou endócrinos metabólicos. Eu sempre costumava dizer que não é questão de não querer emagrecer, é uma questão de não conseguir emagrecer, né? E o nosso metabolismo, eu acho que é um pouquinho diferente dos outros, né? De vez em quando eu sentava com uma amiga minha que era magrela e ela comia um prato trabalhador e não engordava nada, doutor Augusto. E eu comia aquele pouquinho, né, mais soço, e tudo que a gente come parece que bluff, né? Virou uma bomba. Enquanto pessoas que não, que comem normal, comem bastante e parece que não comeram nada. E a Organização Mundial da Saúde aponta a obesidade como um dos maiores problemas de saúde pública no mundo.
A projeção é que em 2025, cerca de 2,3 bilhões de adultos estejam com sobrepeso e mais de 700 milhões de obesos. O número de crianças com sobrepeso e obesidade no mundo poderia atingir 75 milhões, caso nada seja feito. No Brasil, a obesidade vem crescendo cada vez mais. Alguns levantamentos apontam que mais de 50% da população está acima do peso, ou seja, na faixa de sobrepeso e obesidade. Entre crianças, estariam em torno de 15%. No último levantamento oficial feito pelo IBGE, entre 2008 e 2009, já percebíamos o movimento crescente da obesidade, como pode ser observado em alguns mapas que eles costumam colocar. A região Nordeste, por exemplo, que eu fiz esse recorte, diz o seguinte: peso, excesso de peso infantil de 5 a 9 anos, né, está em 28%. Que é considerado já, que se imagina. Excesso de peso infantil de 10 a 19 anos, 16%, e excesso de peso de adultos, 44,45%. Levando em consideração alguns dados, nós encaminhamos à Secretaria Municipal de João Pessoa, do município de João Pessoa, no dia 12 de novembro de 2014, uma solicitação pedindo informações sobre os dados estatísticos dos pacientes submetidos ao procedimento de cirurgia bariátrica, que é uma das soluções que eu acho que é uma quase definitiva, né, para esse problema da obesidade. E pedi para saber qual era a demanda atual ou reprimida de candidatos, saber os dados estatísticos dos pacientes submetidos ao procedimento de cirurgia bariátrica nos últimos 2 anos, bem como qual é a demanda atual ou reprimida. Além disso, solicitava saber quais os requisitos que seriam necessários para que o paciente pudesse se candidatar a uma vaga dessa cirurgia. Obtive respostas no dia 10 de junho agora de 2015, e a gente observou um quadrozinho onde, a partir do ano de 2011, constatou-se que fizeram cirurgias bariátricas em 2011, 0, 2012, 0, pelo HU, certo? Em 2013, 3 cirurgias. Conseguimos, saímos do zero, né? Em 2013, 3 cirurgias. 2014, 26. E 2015, 8. Pacientes em avaliação pré-cirúrgica, 2011, 0, 2012, 0, 2013, 0, 2014, 0. E agora, em 2015, pacientes em avaliação pré-cirúrgica até 7 de maio, 47. Pacientes em avaliação pós-cirúrgicas, 2011 a 2014, 0, e 28 pacientes em avaliação pós-cirúrgicas em 2015. Evasão pré-cirúrgica teve em 2012, 16, 2013 e 20, e não teve mais. Óbito, teve um óbito em 2011. E a demanda reprimida de 2014 tinha 17. Eu considero esses números, principalmente da demanda reprimida, muito baixos, que eu acho que existe muito mais. Já a nível de secretaria, nós também temos... Foram realizadas nos últimos 2 anos no Hospital Municipal Santa Isabel 34 cirurgias bariátricas. A demanda atual de candidatos ao procedimento é de 160 usuários cadastrados em pré-operatório no Hospital Municipal Santa Isabel. E o critério clínico ou fluxo necessário para a realização do referido procedimento é seguido do protocolo da Portaria 425, que aí dá aqueles índices de MC, né, de 50 para cima, ou 40 com alguma comorbidade. E aí a gente cai mais uma vez que, apesar de tudo isso, o que a gente vê é que realmente é a política pública de controle da obesidade ou de tratamento através da cirurgia bariátrica praticamente inexistente no município de João Pessoa, infelizmente. E também eu queria colocar que, no final dessa audiência, a gente quer sair com algumas demandas. Infelizmente, não contamos ainda com a presença da Secretaria Municipal, nem também do HU, que são as duas instituições que fazem a cirurgia. Contamos com a presença das associações que aqui estão, do Dr. Augusto, que é uma das pessoas que mais faz bariátrica no setor privado, mas está lutando para que o setor público possa fazer essas cirurgias. E vamos ouvi-los e sairmos daqui com alguns outros requerimentos, encaminhamentos.
É aquela história, água mole, pedra dura, tanto bate até que fura, né? A gente precisa, porque tem gente que está morrendo mesmo ou passando a vida muito mal, né? Por conta de uma falta de uma política pública, Renilda, que realmente venha realizar sonhos, não só realizar sonhos, mas conservar a vida das pessoas. Nós vamos passar agora um vídeo do nosso amigo jornalista Denis, aqui. Denis, coloca o vídeo. Ah, está ali. Tá ali. Para que as pessoas possam ver um procedimento que foi feito alguns anos atrás, 3 anos atrás, acho que no Hospital Samaritano, né? No Hospital Samaritano, onde eu também fiz a minha. Pós-operatório, durante o procedimento. Denis chegou a pesar 156 quilos. Perdeu 13 para a cirurgia, que foi realizada por causa dos prejuízos à saúde do paciente. Na verdade, são vários indicadores, né? Primeiro, eu tenho 3 hérnias de disco. Depois, começa também a parte da pressão, né? E outras consequências que dá. Você não tem fôlego para poder subir uma escada, você não tem fôlego para fazer quase nada da vida cotidiana normalmente e vem aí atrapalhando consecutivamente a vida pessoal e profissional. Antes do procedimento cirúrgico, o sinal de positividade. O momento marcava a mudança de vida. A cirurgia bariátrica, conhecida também como redução de estômago, é feita quando as dietas ou exercícios físicos não têm efeito significativo para o paciente. Algumas doenças também são associadas à obesidade, como hipertensão, diabetes ou problemas respiratórios. Só que os obesos com cirrose hepática, doenças renais, psiquiátricas graves, vícios e disfunções hormonais não podem fazer a cirurgia. No Brasil, o número de procedimentos vem aumentando. Não é tão alto os custos, porque se você for ver o que você gasta com medicamentos, com médicos para manter certas doenças que a obesidade lhe traz, você vai fazer esse somatório e você vai ver que investindo numa cirurgia de bariátrica você vai ter diferença muito grande e uma saúde para o resto da vida. 2 dias depois da cirurgia, encontramos Denis em casa. A recuperação envolve uma mudança da rotina. Antes, o radialista abria a geladeira regularmente para comer. Hoje ele abre, mas não vê atrativo. A alimentação se resume a um copo de suco de 50 ml a cada meia hora. Fome, Denis quase não tem. Não tenho mais aquela vontade imensa de comer, de estar o tempo todo com fome, né? Isso passou. Essa cirurgia basicamente é feita para que isso ocorra, né? Tira o estímulo que você tenha, o apetite, e esteja sempre querendo cada vez mais alimentos, né? Então, a cirurgia, graças a Deus, foi muito boa. A recuperação também foi excelente, o tempo cirúrgico foi quase inexpressivo. E a equipe também muito boa, né? muito competente, que foi a que deu o suporte todo necessário para fazer dar essa coragem para fazer a cirurgia. A meta de Denis é chegar a 90 quilos, bem diferente do peso que ele tinha há 20 anos, quando serviu ao Exército com 62 quilos. Mas aos 41 anos, o radialista diz que sair de 150 para 90 quilos já seria ideal. Fábio Araújo, em 2013 eu estarei parecido com você. Não igual a você, porque eu sou mais bonito, mas pelo menos de corpo parecido. Me aguardo. Bem, gente, agradecer, né, a disponibilidade de nosso jornalista, que daqui a pouco ele vai falar, né, por ter passado o nosso vídeo. Aliás, eu já convido ele para tomar a tribuna, porque para não quebrar o assunto e tecer mais alguns comentários da sua experiência pós-cirúrgica e durante. Denis, com você. Boa tarde a todos, boa tarde à mesa. É engraçado, né? Sempre que eu pensava em gordo, em obeso, quando eu era magro, eu tinha bastante preconceito. A gente, na vida, nunca acha que as coisas vão acontecer com a gente até que, enfim, aconteça. Quando eu comecei a engordar, e como todo mundo que começa a engordar, acha que domina o seu próprio corpo, a sua vontade. Mas, na verdade,
as pessoas têm que encarar a obesidade, principalmente a obesidade mórbida, como uma doença. E, principalmente, os gestores públicos não encaram isso como uma doença. Eu dou um exemplo. Você está enxergando ruim, você procura um oftalmologista, ele passa uma receita, você compra um óculos e começa a enxergar. Ah, você está a uma certa idade, eu não estou ouvindo direito. Vai no otorrino, ele passa uma receita, você bota o aparelho e começa a escutar. Aconteceu alguma coisa, perdeu a perna, você bota uma prótese no braço, bota uma prótese numa mão. As pessoas têm as suas limitações, e as limitações do obeso é o seu corpo. O seu corpo é uma prisão sem muros. Uma prisão onde você, onde passa, todo mundo olha. Tem até aqueles que fazem piada, doutor Augusto, vereadora, mãe Renilda, né? Tem gente que gosta de fazer essas piadas dentro do ônibus, né? Então você vem, tem aquela cadeira de lado, eles vem um gordo, isso aqui não, senta aqui não, gordo, não senta aqui perto de mim não, gordo. É mais ou menos assim que as pessoas se sentem. Mas a grande verdade de tudo isso, e parabenizar a vereadora Elisa Virgínia, parabenizar o vereador Edson Cruz, todos que estão aqui, que, como disse a vereadora, quem fez essa cirurgia é privilegiado hoje. Porque tem muita gente que quer fazer essa cirurgia e não pode fazer, porque não é uma política pública do município de João Pessoa, não é uma política pública do estado da Paraíba, e porque não pode se dizer que não é uma política pública do Brasil. Essa doença da obesidade não é culpa só do obeso. Nós somos levados, de uma certa forma, a contribuir com tudo isso que está aí, o McDonald's, esse monte de restaurante, a má educação alimentar, que começa, sim, desde a base. A minha geração ainda foi uma geração que saiu para brincar na rua. Mas a geração de hoje, que está hoje aí, das crianças, como disse a vereadora, que ela falou muito bem a estatística aí, tem muitas crianças obesas que, no meu tempo, no tempo do doutor Augusto, no tempo do doutor Júlio, no tempo da vereadora, no tempo da mãe Renilda, não era desse jeito, que a gente brincava. Mas como é que pode brincar com a violência desse jeito? Fica dentro de casa, ninguém joga bola, ninguém faz atividade física. Então, fica dentro de casa, tome salgadinho, tome refrigerante, tome engordar e tome se tornar um obeso mórbido. Nós temos, sim, que lutar e querer colocar, que já que Deus nos deu o dom de ser privilegiado, de poder fazer essa cirurgia, e, como eu disse no princípio, essa cirurgia é uma necessidade, como outras necessidades que temos, então temos que lutar por aquelas pessoas que não têm condições de fazer essa cirurgia. Tem muita gente que quer fazer, tem muita gente que tem indicação de fazer. Isso não é uma brincadeira. Tem gente que acha que a cirurgia bariátrica é porque eu engordei um pouquinho, é porque eu tenho um culotezinho aqui. Não, gente. A autoestima da pessoa é uma coisa fundamental. A pior coisa que tem, e me desculpem as mulheres, principalmente as mulheres, é a autoestima baixa. O homem ainda vai lá que seja, porque as mulheres são sempre discriminadas desde que nascem, infelizmente. Então, o homem ainda está, ainda se aguenta um homem obeso, mas as mulheres não. Então, a gente tem que lutar por essas pessoas, por essas mulheres, por esses homens que têm indicação cirúrgica, sim, mas não têm a piedade, a compaixão, alguma coisa que valha do poder público. Eu não consigo compreender por quê. E aí, doutor Augusto de Almeida Júnior vai falar depois aqui e vai ser mais sucinto nisso do que eu. Se temos bons profissionais, se temos bons hospitais, e olha que nem precisa ter uma tecnologia enorme para você fazer uma cirurgia bariátrica, precisa, vamos ver, o que é que precisa para um hospital? Uma mesa, uma cama cirúrgica, luz, um banco de sangue? Precisa do anestesista? Quase todos os hospitais têm isso. Quase todos os hospitais têm. Mas tem uma coisa que está faltando nos hospitais, está faltando na Secretaria de Saúde do município de João Pessoa, está faltando na Secretaria de Saúde do governo do estado da Paraíba, chama-se vontade, política pública para obesos que necessitam com urgência de fazer essa cirurgia, porque bons profissionais a Paraíba tem. Obrigado. Eu gostaria de convidar Monalisa Cavalcante,
representante da Secretaria de Saúde do município de João Pessoa, para sentar-se aqui à mesa. Representando a Secretaria Mônica, obrigada por ter vindo. Enquanto isso, nós convidamos o doutor Augusto para fazer uso da tribuna, para fazer o seu pronunciamento. Boa tarde a todos. Quero parabenizar inicialmente a vereadora Elisa Virgínia, os representantes da Associação Paraibana de Bariátricos, do CTMO, da representante da Secretaria Municipal de Saúde e também do Conselho Regional Municipal de Saúde, através de doutora Renilda. Enfim, pela primeira vez, eu estou numa tribuna pública, num ambiente que eu possa dizer minha insatisfação sobre a política de saúde em relação à obesidade no estado da Paraíba. Não é só no município de João Pessoa. Isso me deixa indignado por também comparar a gente a estados vizinhos, como o estado do Rio Grande do Norte, a cidade de Natal. Eu estava vendo nossa estatística aqui. Nós operamos a vida inteira aqui na Paraíba 70 pessoas pelo SUS apenas. Foram 36 nos últimos anos no Santa Isabel e, durante toda a existência do Hospital Universitário, menos de 45. Somente o Hospital Onofre Lopes, da Universidade Federal do Rio Grande do Norte, ele realiza, em média, 6 cirurgias semanais. Instituição mais ou menos do porte do Hospital Universitário. Essas demandas que estão aqui não são reais. Nós temos mais de 80 mil obesos mórbidos na Paraíba. Não foram operados até hoje pelos serviços. Isso me indigna, me deixa indignado, me deixa revoltado. E, por muitas vezes, eu já tive oportunidade de dizer isso. Nosso grupo e outros grupos estão aí em disponibilidade. No nosso grupo, por exemplo, nós temos todos, sem exceção, são funcionários do Estado. Já lutei por várias vezes colocar na Secretaria Estadual de Saúde um serviço em vários hospitais que temos aqui, como o Hospital Edson Ramalho, tem toda a estrutura para isso. Não se coloca. A gente vai para o rádio, vai para a televisão, luta por isso. Parece que a gente está lutando por uma causa própria. Eu não quero um tostão disso, eu quero dedicar um pouquinho do meu tempo para o serviço público. Eu estou em disponibilidade, doutor Júlio, meu primo, que trabalha comigo, também. Nós dois somos titulares. Só basta ter um titular da sociedade para ter um serviço público credenciado. Também nós estamos em disponibilidade hoje na Secretaria de Saúde, podendo estar realizando esses procedimentos. Pelo menos um ou dois por semana, a gente já conseguiria dar uma avançadazinha nessa fila. E o pior, que há 13 anos atrás, parecia até que essa minha súplica ia ser realizada. E quando, para vocês verem como faz tempo essa luta, o então vereador e, na época, secretário de Saúde, Evásio Bezerra, era o secretário de Saúde do município, e apareceu o famoso gordo de Sapé. Isso tem mais de 13 anos. Era um paciente que pesava 400 quilos, muito parecido com esse recente de Carlinhos, que foi encaminhado para Pernambuco. Isso é um absurdo. Revolta. Nós estamos falando de um problema de saúde pública. E a gente tem que transferir um paciente para tratar de obesidade em Recife. Isso é um absurdo. Então, nós trouxemos esse paciente de Sapé através de uma quase de um guindaste. O Hospital Santa Isabel, na época, organizou
um serviço para ele. E ali começou a se organizar a primeira fila de espera. E todos felizes. Naquela época ainda não existia toda a normatização do Ministério da Saúde, porque, a que vocês saibam, que não é prejuízo para ninguém, porque isso é uma verba que vem através de um direto da do Ministério da Saúde, uma verba extrateto, que não compromete o orçamento de nenhuma secretaria de saúde. Então, esse dinheiro não é tirado do bolso do Estado nem da Prefeitura. Então, nós montamos esse serviço lá. Fizemos mais ou menos esse procedimento que está sendo feito com esse jovem lá em Recife. Fizemos com que ele perdesse uns 100 quilos, operamos, passou mais uns 30 dias no hospital, na época, e voltou para a cidade de Sapé. E, assim, o que eu sei hoje é que nenhum tipo de política, nem para ele, que foi operado na época, ele foi totalmente abandonado, o tratamento dele. Ele não engordou o que tinha engordado, mas engordou. Nenhum tipo de o município de Sapé, que ficou responsável por dar continuidade ao tratamento dele, não fez. Consequentemente, perdemos de vista, sem notícias. Ele está vivo, talvez, por conta da cirurgia da época, mas não era o que a gente esperava. Mas o pior é que ali, naquele momento, nós montamos o primeiro serviço, e há 13 anos. E aí veio a Evase, teve que se afastar da secretaria para... Sim, o Santa Isabel, na época, gastou. Comprou, na época, se precisava de camas especiais, que não precisa mais disso. Comprou equipamentos cirúrgicos. Isso deve ter se perdido. Deve estar jogado numa caixa em algum local lá dentro. O aparelho sanitário, que na época era exigido especial, camas, locais para asseio, tudo isso foi construído na época. Então, houve uma mudança de secretário por conta disso, e eu fui continuar com aquela vontade de ajudar. E a resposta do secretário que entrou na época disse a mim que não era interesse dele continuar com esse projeto. E aí foram várias vezes. E essa história de não ser interesse de fulano ou de ciclano, a gente sempre escuta. É tanto que, apesar da vereadora Elisa, juntamente com todos nós que estamos nesse movimento, ter difundido tanto, quantos representantes tem aqui? Quanta gente tem representando aqui numa tarde tão importante quanto essa? E aí eu fico somente feliz agora um pouco, porque eu começo a ver que, através da vereadora Elisa, do vereador Edson Cruz e das entidades que podem dar força a esses movimentos, a gente pode ter um reinício de uma política de saúde para a obesidade aqui na Paraíba. Não vamos falar só do município de João Pessoa, aqui na Paraíba, porque Campina Grande é zero. Pelo menos parecida com o estado do Rio Grande do Norte. Eu não quero que fique parecido com Pernambuco, não. Pernambuco, o número é bem maior de cirurgias. Mas um hospital só, um hospital universitário de Natal, que realiza 6 procedimentos por semana, ou seja, 6 vezes 5, 6 vezes 4, 25 procedimentos por mês. Agradeço de coração e espero que essa luta agora realmente ela saia do chão e levante e voe. Eu sou indignado com tudo isso. Muito obrigado. Obrigada, doutor Augusto. Quero dizer que, gente, é uma audiência pública. Depois, cada pessoa que queira pode, sim, fazer perguntas às pessoas que vão estar aqui e também se colocar à disposição para, se quiser, fazer algum comentário. Quero saudar o doutor Júlio Augusto de Almeida, né, médico também, participante da equipe do doutor... O senhor também entrou na minha cirurgia, não foi?
Aí eu estava lá um dia no consultório do doutor, ele lembra? Eu digo, não, acho que eu não vi, não. Nessa hora a gente não sabe. Mas quero destacar a sua presença, muito obrigada por ter vindo. A Derlene Mônica, da Associação Paraibana de Bariátricos. Lenise Maria, da Associação Paraibana de Bariátricos, Joana Lourenço Xavier, Thaís dos Santos Cavalcante, Glaucia, minha amiga, Glaucia Maria da Silva, Sueli Rodrigues, Laiane da Silva, Maria José, que é a mãe de Glaucia, e, enfim, eu vou colocando mais a partir de agora. Gostaria de convidar para fazer uso da palavra também. Mona Lisa, quer fazer uso? A última? E pronto, dá certo. Então, gostaria de chamar Ana Caroline, que ficou no lugar do nosso amigo, que precisou sair para pegar sua filhinha, que é vice-presidente da Associação Paraibana dos Bariátricos. Boa tarde. Sou vice-presidente da Associação Paraibana dos Bariátricos e a luta da gente é tão grande quanto todos que estão aqui. Na verdade, a associação ela não tem ajuda financeira alguma. Trabalhamos como nós podemos. O caso de Carlinhos, como o doutor Augusto mencionou, conseguimos resolver em partes, né, porque totalmente revoltante, da Paraíba não ter acolhido o Carlinhos, apesar dele ter sido internado uma vez no Santa Isabel, mas que não deu procedimento, não deu continuidade ao tratamento dele. E então a associação começou a agir quando o caso de Carlinhos chegou em nossa mão, que vimos que ele já estava pesando 420 quilos, ele tem apenas 28 anos, então, assim, eu acho que é um caso humano, né? E ficamos bastante comovidos com o caso dele e resolvemos correr atrás. Não conseguimos aqui, como o doutor Augusto falou, mas com a ajuda de doutor Eduardo Pachu, que opera em Campina, que também opera em Recife, conseguimos internar o Carlinhos em Recife no HC, no Hospital das Clínicas. Então, assim, a luta da gente é constante, como eu já tinha mencionado antes, e queríamos fazer mais, ajudar outras pessoas que realmente precisam da cirurgia bariátrica, mas não temos apoio algum. O que a gente faz é tirado do nosso bolso. Todas as vezes que fomos a Patos, inclusive, uma das vezes que fomos em Patos, eu fui com a Derlene, que é Relações Públicas da associação, e graças à mãe Renilda, que foi nos buscar em Patos, senão a gente talvez estivesse lá até hoje, porque realmente fomos só com a passagem de ida. Mas conseguimos, fomos firmes e fortes nessa luta, que também é uma luta nossa, que eu também passei por uma cirurgia bariátrica há 8 meses. Então, assim, sabemos os prós e os contras de uma cirurgia bariátrica, e estamos aqui, na verdade, para informar, né? Servimos para informar, para ajudar as pessoas que querem fazer uma cirurgia bariátrica, de qual é o procedimento que se deve tomar, o que acontece após uma cirurgia bariátrica, que eu não tive conhecimento, e eu vejo que muitas pessoas não têm o conhecimento do que pode acontecer, do que vem acontecer. Então, assim, muita gente procura a associação nessa finalidade. E, como eu disse a princípio, essa luta é nossa também, porque sabemos o que as pessoas passam devido a preconceito, ao pós-cirúrgico. Então, assim, estamos aqui para abraçar a mesma causa e lutaremos, sim, até o fim. E aonde a gente conseguir ir em busca de respostas, a gente está indo. Teve o caso também do Clesson, que a gente conseguiu interná-lo no HU, mas ele saiu, e agora ele retornou para o HU e já fez a cirurgia também. Graças a Deus. Então, assim, relativamente, a gente vai ajudando como a gente pode, né, buscando força onde a gente consegue se agarrar, né,
em emissora de TV, em rádio. Aqui agora com Elisa, tem o Edson Cruz também, o vereador Edson Cruz, que abraçou a causa da gente desde que a gente resolveu abrir a associação. Ele foi um vereador que abraçou a causa da gente e disse que estaria com a gente sempre que a gente precisasse. Tem a mãe Renilda, que faz parte do conselho, que também não mediu esforços para ajudar a associação. Então, assim, ela sempre nos dando força e orientando como é que a gente tem que fazer. E é isso. A associação veio para somar, né, para tentar resolver o máximo de problemas que a gente puder resolver, a gente vai estar correndo atrás. Obrigada. Quero também destacar a presença de Edgar Tito, coordenador sanitarista e coordenador da Saúde da Criança. Quero mandar um abraço, né, para os grupos do WhatsApp que estão aqui. Né? Eles não vieram, mas estão aqui centenas de pessoas mandando mensagens e dizer que estamos ao vivo na TV aberta, canal 52, e na TV fechada, na NET, no canal 23. Podem assistir, e essa vai reprisar também em outros dias. E um abraço a todos, estamos aqui na luta por vocês e com vocês. Gostaria de convidar, para uso da palavra, mãe Renilda, representando o Conselho de Saúde do Estado da Paraíba. Boa tarde a todas e todos. Eu sou mãe Renilda, né? Estou nos movimentos sociais desde os anos 70. Eu hoje estou representando aqui o Conselho de Saúde do Estado da Paraíba, da qual eu faço parte, daquele colegiado. Também estou presidente do Movimento Negro da Paraíba e hoje eu quero dizer aqui que faleceu um grande militante nosso, que foi, faleceu não, assassinaram Carlos Henrique, que me levou nos braços para o Movimento Negro, onde eu me formei como cidadã de controle social. Estou vice-presidente do Conselho, estou também no Fórum de Educação, no Comitê de Saúde da População Negra, estou presidente da FICAB, estou secretária negritude do PSB e sou conselheira do CEPI. Essa apresentação é só para eu dizer que o descaso com a saúde pública neste país, neste estado, neste município, ele passa pelo racismo institucional. Porque quem é que necessita desta cirurgia que está aqui cobrando? Quem tem dinheiro vai ao seu plano de saúde, vai ao seu médico particular e faz a cirurgia, né, companheiro? Mas quem não tem dinheiro está penando na fila esperando. Eu não encontrei até hoje, não é nem plano, é programa SUS. Eu não encontrei nada melhor nesse mundo que o SUS. O que falta é gestão. Eu estou aqui como uma das pessoas bariátricas e também pela luta em defesa das pessoas que não fizeram ainda esta cirurgia. Eu fiz a minha cirurgia em 2012. No mês de abril de 2012, eu conversei com o secretário Adalberto Fulgêncio. Eu era, então, conselheira de saúde municipal. E ele me dizia que não estava acontecendo as cirurgias, vereadora, porque estavam faltando os grampos. Mas que era o mês de abril, e em março já tinha sido licitado estes grampos e que em breve as cirurgias retornavam. E todas as vezes que eu encontrei o secretário, eu perguntei, e as bariátricas? Os grampos estão chegando. Os grampos estão chegando. A última iniciativa que eu conversei com ele foi agora na conferência de saúde do município, onde estavam as companheiras lá, e eu perguntei a ele, e aí, secretário, porque é o seguinte... Mesmo tendo uma secretária de saúde, mas me desculpe, geralmente tudo que a gente conversa é com o secretário Adalberto, que é ele que geralmente resolve a maior parte das coisas, né? É interessante. Aí eu fui e conversei com ele, secretário, e a bariátrica? Ele disse, só falta um mês para reiniciar. Foi, companheira? Gente, isso já vai com 3 anos. O que eu não quero é que esta audiência pública e que as outras que nós vamos fazer até o ano que vem, se transformem em cunho eleitoral.
que a vereadora sabe, para o ano, muita gente vai ser pai, mãe, padrinho dessa audiência pública, né, vereadora? Porque Edson Cruz é o propositor e a vereadora Elisa, mas amanhã todo mundo diz que fez. Aqui, na Paraíba, não, no Brasil é assim. Aparece o pai do menino, o padrinho, a madrinha, né? Nós temos que lutar por saúde pública para o nosso povo da bariátrica. Independe de partido político, independe quem é o gestor. Saúde pública é direito cidadão. A Constituição já diz isso. Então, se é um direito cidadão, se eu pago imposto, eu tenho direito garantido. Mas eu não posso admitir que eu tenho Luana em Mangabeira, que está com 150 quilos, com 20 anos de idade, sem poder estudar. Porque só quem sabe, doutor Augusto, o que é ser obeso é quem foi obeso como eu fui. É você entrar num avião e todo mundo sair das cadeiras não querer sentar perto de você. É você entrar no ônibus e as pessoas não querem sentar perto de você. Sem falar que nós, mulheres, somos rejeitadas pelo nosso companheiro. Qual é a mulher que se sente bem sem poder praticar sexo com o seu companheiro? É, o meu companheiro não vai querer praticar sexo comigo, mas eu estou obesa e não consigo. E aí ele me deixa. Por quê? Porque eu não tenho mais condição de servi-lo, porque é assim que funciona. Né? Pode então, continuar. Outra coisa. A nossa higiene, o doutor sabe, para mim, a pior coisa na situação da obesidade é a higiene, que nós não conseguimos fazer muito bem feita. Hoje eu sei o que é fazer uma higiene. Outra coisa muito importante, quando nós entramos na loja, companheiras, quando a gente bota o pé na porta da loja, a moça já olha para a gente e faz assim, não tem seu número. Dá um desânimo, dá uma tristeza, que você volta para casa doente, vereadora. A senhora sabe o que é isso. E outras coisas. Há o racismo institucional. Chega na ginecologista, como eu cheguei. E a minha ginecologista disse, eu não posso nem ver o que a senhora tem, porque a senhora está tão gorda, estou dizendo a vocês, porque foi a minha médica que disse. Porque a senhora está tão gorda que eu não consigo observar realmente o que tem. Vou ter que passar o exame. Gente, isso é muito triste. Então, eu não estou aqui querendo saber quem é o governo. Eu quero saber que a gestão tem o dever de garantir a saúde pública para nós. O descaso é muito grande. Hoje eu sei o que é viver bem. Hoje eu sei o que é dormir bem, porque eu tinha 140 quilos. Hoje eu não posso ver mais uma loja. Meu filho disse, minha mãe, a senhora está ficando doida. Porque quando a senhora vir, essa calça eu vou levar. Porque eu estou com uma cintura 36, onde 60 não cabia. Onde eu mandava fazer aquele estimão. Quem é que você? Gente, é muito triste. Nós temos Luciana, que está na Unipê fazendo exercício físico. Luciana eliminou 30 quilos para fazer a cirurgia, doutor. Você eliminar 30 quilos para fazer a cirurgia e você não fazer, é muito triste. É árduo, companheiros e companheiras. Eu estou aqui em nome do meu povo, que é o povo mais carente, que é o povo que é considerado minoria, que não é, o meu povo negro, porque a obesidade, eu digo que ela não tem classe, porque nós temos pessoas de várias classes que são obesas também, mas a maioria está na periferia. Que não vai nem ao médico, porque não tem condição de sair dentro de casa. Então, eu quero aqui agradecer a propositura da vereadora, do vereador Edson Cruz, que são comprometidos, mas, vereadora, que não pare por aqui, que esta associação também não pare por aqui. Vamos à luta. Se for preciso, vamos chamar o povo. Vamos fazer uma caminhada, vereadora. Vamos botar os obesos na rua. Vamos dizer para o governo municipal, para o governo estadual e para o governo federal que nós precisamos que contrate equipes para atender o nosso público. Eu sou feliz porque consegui fazer a minha bariátrica com o doutor Pérez, com o doutor Marcelo. Eu digo que eles tinham a mão de fada. Eu digo que vocês me deixaram linda. E o doutor Wagner, que fez a minha plástica agora há pouco. Eu quero agradecer, dizer que estou feliz por poder estar nessa associação. Pode concluir. E comungar com o doutor Augusto a vontade que ele tem com o seu irmão ou primo, de apoiar. Mas
as minhas companheiras estavam dizendo aqui que nós éramos poucas aqui. Somos não, companheira. É um mais um são dois. E dois mais dois são quatro. E a gente vai juntar e vai trazer para cá mais gente. Tenho certeza que a vereadora Elisa e Edson Cruz vão fazer outra audiência e a gente vai lotar e estar aqui. Mas pedindo desta vez que a secretária ou o secretário de saúde do município venha para cá. Que o secretário ou secretário de Estado venha para cá. Porque é disso que nós precisamos. E quanto Conselho de Saúde do Estado da Paraíba, vou levar para o Conselho, para a partir de hoje, o controle social fiscalizar a bariátrica em todo o âmbito do Estado da Paraíba. Obrigada. Obrigada, Renilda. Gostaria de convidar para o uso da palavra Jaqueline Vieira, representando o Centro de Tratamento Multifuncional da Obesidade. Boa tarde a todos. Eu gostaria de saudar a nossa amiga Elisa, vereadora, a quem parabenizo, e dizer a vocês que é lamentável estarmos aqui hoje lutando por um direito do povo. Direito esse que jamais poderia ser negado. Só sabe o que é ser obeso é quem já foi um dia, porque a obesidade ela causa várias outras doenças. Não é? E a gente sabe que é um sofrimento triste, como disse nossa amiga Mãe Renilda, até para fazer o seu próprio asseio, ele é dificultante. Não é? Imagine a pessoa ter várias outras doenças, como diabetes, pressão alta, dores em todas as articulações, sem poder se mover, sem poder andar, sem poder correr, sem poder viver. Hoje, eu sou uma pessoa feliz por ter conseguido fazer minha cirurgia bariátrica, mas muito triste por outros colegas não estarem na mesma situação. Fiz porque tive condições de ter um plano de saúde onde me favoreci fazendo a cirurgia. Imagine as outras pessoas que não têm condições de pagar uma parcela de plano de saúde, que vive à mercê do serviço público. E isso é lamentável, porque é um direito nosso, é o direito do povo. Não estamos pedindo nada mais, nada menos do que respeito. Respeito pelas nossas vidas, respeito por nós mesmos. E quando é para estar pedindo votos no porta a porta, nas campanhas políticas, promessas são feitas, mas não são realizadas. Não estamos aqui querendo procurar culpados. Queremos solução. Solução por uma vida digna, por uma vida melhor para o povo. E a gente sabe que o número de obesos hoje é um número muito grande, onde vive camuflado, porque as pessoas não vão atrás, não procuram saber qual o seu direito e, muitas vezes, não sabem a quem recorrer para fazer uma cirurgia. Então, eu peço aqui hoje em público a atenção dos governantes para que abram os olhos e vejam o povo como gente, tratem gente como gente, respeitando e fazendo valer o direito de cada cidadão. Muito obrigada. Convidamos para você usar a palavra e eu já... Vamos passar uma folha para quem quiser fazer algum encaminhamento já, que a gente possa sair daqui dessa audiência pública com alguns encaminhamentos, porque se tornarão ou projetos de lei ou requerimentos, né, que eu vou pedir para Edson Cruz assinar junto comigo para a gente ficar mais fortalecido e já fazermos esses requerimentos na próxima terça-feira, que é quando é que vai dar tempo para a gente construir isso aí, para a gente construir junto essas solicitações. Por favor, Mona Lisa, representante da secretária Mônica, representante da secretária de Saúde do município de João Pessoa, para fazer uso da palavra. Sou pequenininha, né? Boa tarde a todos. Primeiramente, agradecer a oportunidade de estar aqui também. Estou representando a secretaria, trabalho na área técnica de atenção à pessoa com doenças crônicas, que envolve também a linha de cuidado de sobrepeso e obesidade.
Na secretaria, nós não trabalhamos sozinhos, então, por isso que Edgar veio comigo também, porque, como ele é nutricionista, eu sou enfermeira, então, nós trabalhamos em conjunto. E, falando sobre a linha de cuidado do sobrepeso e da obesidade, só para responder um pouco do que já foi dito aqui, que se falou ainda que não existe uma política ministerial em relação ao sobrepeso e à obesidade, existe sim, desde 2013, que existe a linha de cuidados dentro da linha de cuidado das doenças crônicas relacionada a sobrepeso e à obesidade, onde ele discrimina como deve ser o serviço, né? E essa portaria é a portaria 424 do Ministério da Saúde, que ela descreve justamente como deverá ser o atendimento em relação ao sobrepeso e à obesidade. E como é que os serviços municipais, estaduais de saúde, eles devem se adequar dentro dessa portaria para oferecer e ofertar esse serviço. Como foi falado, eu estou recentemente na secretaria, então, 2013, 2014, 2012, eu não tenho conhecimento de como era que era gerenciado em relação a cirurgias bariátricas dentro do hospital, dentro do Hospital Santa Isabel. Quando eu cheguei na secretaria, já não existia mais as cirurgias bariátricas, justamente pela criação da linha de cuidado, que existem diversas adequações que os hospitais têm que realizar para serem habilitados. E, apesar de dizer que não é oneroso para os cofres públicos, porque é uma verba ministerial que vem direto do governo federal, isso é verdade, a verba vem direto do governo federal. Porém, para que essa verba chegue ao município, a gente tem que ter um plano de ação de como é que a gente vai trabalhar com o sobrepeso e a obesidade e como é que nós vamos receber esses obesos dentro do serviço. E, para isso, precisa se habilitar o serviço. No caso, nosso serviço do Santa Isabel, ele não foi habilitado, por isso que nós não temos essa verba, certo? O serviço habilitado dentro do estado da Paraíba é o HU. Nós compreendemos que é insuficiente devido ao número de obesos que nós temos. Por isso que nós estamos na briga, na luta. Nós já enviamos o plano diversas vezes para o Ministério e sempre vem com algumas correções a serem feitas. Então, a gente corrige, reenvia para o Ministério, para o Ministério poder realizar essa habilitação. Então, por isso que no Santa Isabel, as cirurgias bariátricas elas não estão mais acontecendo, por este motivo. E a nossa referência do Estado é a HU. Tanto no município quanto no Estado, porque a gente faz parte dos grupos condutores que discutem essa política, a gente está pensando e nós estamos trabalhando nessa linha de cuidado. Nós temos até o meio do ano de 2016 para habilitar todos esses nossos serviços e enviar o plano estadual. O plano da primeira região, ele já foi enviado e já foi corrigido, e nós estamos na primeira região, quando a gente fala primeira região de saúde, né? Que compreende João Pessoa, Campina Grande, entre outros. E nós estamos na correção desse plano, esperando justamente essas habilitações. O que é que nós temos que nós oferecemos no município de João Pessoa, que nós estamos trabalhando com o que nós temos, porque até a habilitação, a cirurgia é feita no HU, nós trabalhamos com a prevenção, que é chamar esses obesos, buscar, fazer a busca ativa no obeso, os PSFs, na rede básica de saúde, porque, de acordo com a portaria, essa pessoa que tem obesidade, grau 1, 2 ou 3, ela tem que estar dentro do serviço básico de saúde por, no mínimo, 2 anos para poder ser encaminhada para o serviço ambulatorial, para poder ser realizada a cirurgia bariátrica. Então, a gente sabe que, como foi dito aqui, que existem pessoas que são encaminhadas, que têm que perder peso, que têm que... não é uma desculpa, porque não sou eu que estou dizendo, é uma política do Ministério. Então, o Ministério ele diz que tem que ser trabalhado dessa forma, que essa pessoa ela tem que entrar via rede básica de saúde e, na rede básica, ter esse acompanhamento na rede básica, para que aconteça o quê? Não é ser acompanhada apenas para
perder peso. Mas é que haja o acompanhamento psicológico, porque a gente sabe que não envolve só o peso, envolve toda uma parte psicológica, envolve toda uma parte de endocrinologia. Eu sou enfermeira, tenho aqui médicos que sabem que as comorbidades que existem da obesidade, como já foi dito também, das doenças que são causadas pelo excesso da obesidade, e aí você tem que tratar tudo isso para poder realizar a cirurgia. Óbvio que na rede privada isso é realizado muito mais rápido do que na rede pública, certo? Então, mais que se trabalha dessa forma. O que é que João Pessoa vem buscando, né, para reduzir o sobrepeso e a obesidade? Nós estamos buscando justamente o que já existe, é reeducação alimentar, trabalhar com atividade física, com as academias da saúde, com as o João Pessoa Vida Saudável, que em toda praça tem o profissional educador físico para realizar atividade física. Os profissionais entendem que, muitas vezes, é difícil trabalhar com o obeso, como já foi dito, pelas limitações físicas que existem do obeso, de realizar um exercício físico quando ele é um obeso mórbido, é difícil, mas que é necessário que ele faça alguma atividade física. Por quê? Segundo a portaria, o essencial não é a cirurgia bariátrica, e sim a reeducação dessa pessoa. Então, não somente realizar a cirurgia bariátrica, mas que ela passe por um processo em que, internamente, ela se reeduque até chegar na cirurgia bariátrica. Então, por isso que se trabalha nesses 2 anos, para que ela venha conquistando, reduzindo o peso até chegar na cirurgia. Óbvio que os casos extremos, como os que já foram falados aqui, eles não passam por esses 2 anos. Dependendo das complicações envolvidas, não passa. Então, aqueles obesos grau 3, eles já vão direto para um ambulatório especializado, que, no caso, é o HU, para fazer o encaminhamento e realizar a cirurgia. Mas os outros tipos de obesidade, o grau 1 e 2, não. Eles têm que fazer essa linha, essa trajetória de dentro da atenção básica. A gente sabe, a gente entende a necessidade e a urgência que o obeso tem de querer reduzir o peso. Isso é visível. Na minha família, eu tenho 3 pessoas que foram obesas e realizaram cirurgias bariátricas. Uma que fez rapidamente, já voltou todo o peso, não adiantou de nada a cirurgia que fez, não teve a reeducação, não teve a consciência, infelizmente, mas as outras 2 foram super bem-sucedidas e hoje estão com a cabeça completamente diferente, porque elas entenderam que não é só perder o peso, é ter toda uma reeducação alimentar, ter toda uma reeducação física, prática de exercício, uma alimentação melhor, enfim. E aí, essa urgência que todo mundo... Eu quero reduzir peso o mais rápido possível, eu não quero esperar. Mas, infelizmente, a gente entende que existem certas coisas que não se pode ir tão rapidamente. Principalmente quando se tem as comorbidades, né, como hipertensão, diabetes, que muitas vezes tem um problema cardíaco que envolvido, e você tem que tratar isso primeiro para depois realizar uma cirurgia. Bom, no mais é isso. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, se eu souber... Só um minuto. Ela vai voltar para cá, né, se ela quiser concluir. Nosso amigo vai falar ainda, que faz parte também da Secretaria do Município, e depois a gente vai abrir para as perguntas. Certo? Então, assim, eu agradeço a oportunidade de estar aqui. Agradeço também essa audiência, porque eu acredito que a provocação ela é bem-vinda para que a gente acelere o processo de habilitação, porque a nossa intenção é trabalhar, mas, para isso, a gente precisa trabalhar da forma correta. Então, com essas audiências, é super bem-vinda, porque esse processo, o controle social, que faz essa aceleração nos processos de trabalho. Então, muito obrigada. Obrigada também, Manalisa. Gostaria de convidar Edgar Tito para fazer uso da palavra, se quiser. E ali ou aí, tanto faz. Aí mesmo, aperta aí. Edgar, que é coordenador sanitarista, coordenador da saúde da criança. Isso. Boa tarde a todos e todas. Cumprimentar a mesa, cumprimentar a plateia. Sou sanitarista da casa e da Prefeitura de João Pessoa. Também sou nutricionista e trabalho com segurança alimentar e nutricional desde 2006. Conheci essa realidade na época quando fui trabalhar no Piauí,
Na época, conheci a pobreza, a fome. E hoje, nós vivemos a transição nutricional. Estou em João Pessoa desde 2009, né? À frente da saúde da criança e do adolescente, e percebemos que o debate que gira em torno da obesidade, ele avança nas questões relacionadas à cirurgia bariátrica. Porém, o que nós, profissionais da saúde, avaliamos que seja mais pertinente, não em hipótese alguma desmerecendo os portadores e que precisam da cirurgia, que já devem ser encaminhados, esses sim devem seguir o protocolo clínico para a obesidade, para a cirurgia bariátrica, mas o foco hoje da saúde é o trabalho de educação alimentar e nutricional. Porque nós sabemos que a obesidade, ela não é só nos adultos. A obesidade, ela, diante da cultura alimentar que está acontecendo hoje na população brasileira e na população de João Pessoa, nós, da Secretaria de Saúde, fazemos um clamor à população de João Pessoa pela reeducação alimentar. Porque adultos que antes tiveram uma alimentação saudável enquanto criança, que brincavam no quintal e comiam frutas, hoje as crianças estão com sobrepeso, né? Enquanto os adultos despertaram para a saúde e só vieram a desenvolver hipertensão e diabetes já na fase adulta para a idosa, hoje o que nós observamos são crianças com obesidade, crianças que tiveram herança genética. A obesidade não está ligada só ao hábito alimentar. A obesidade também é uma herança genética. A obesidade está ligada diretamente ao hábito alimentar familiar. Nós observamos adolescentes que tomam café durante o dia, 7 horas da manhã, 6:30, refrigerante. Né? Isso é um problema de educação alimentar. Então, a Prefeitura de João Pessoa, através da Secretaria de Saúde, tem desenvolvido diversas ações para fortalecer a educação alimentar e nutricional, não só no âmbito da rede pública de saúde, nos três níveis, com os nutricionistas do NASF e na atenção básica, com os nutricionistas ambulatoriais na atenção especializada e aqueles pacientes que também necessitam de alimentação especializada no âmbito hospitalar, né? E também aqueles pacientes acamados recebem a visita do nutricionista do programa de atenção do Melhor em Casa, serviço de atenção domiciliar, que o nutricionista, junto à equipe multidisciplinar, faz esse acompanhamento. Então, o que nós acabamos de sair, semana passada, houve a 5ª Conferência Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional. Tive o privilégio de ir representando o município de João Pessoa e tive o privilégio de estar presente e defender as propostas debatidas na conferência em João Pessoa para garantir acesso à população, aos serviços e aos recursos para a vigilância alimentar e nutricional e para o combate a todas as patologias alimentares. Nós sabemos que existem diversas patologias, existem carências nutricionais. A população brasileira não sofre só com o mal da epidemia da obesidade, ela sofre também com carências de micronutrientes. Existe a carência de vitamina A, que leva à cegueira noturna, que leva a manchas no olho, que dificultam a visão da criança, né? Pode evoluir para um estágio mais avançado, chamado queratomalácia. A anemia ferropriva, a anemia causada por deficiência de ferro. Então, a questão da obesidade, ela está diretamente ligada à educação alimentar e nutricional. Então, através do programa Saúde na Escola, através da rede pública de saúde, e outra, um detalhe importante que eu queria falar, é que João Pessoa tem focado na atenção nutricional àquelas famílias mais necessitadas. O dado, e aí quem quiser consultar, é o DataSUS, Bolsa Família na Saúde, que acompanha. Qual é o papel da saúde com o programa Bolsa Família? Acompanhar famílias quanto ao seu estado nutricional, quanto ao calendário de vacina e ao aleitamento materno. Então, a partir do momento que João Pessoa conseguiu ampliar essa cobertura, nós saímos de 23% em 2009 para 82% em 2014 de famílias totalmente acompanhadas. O que é isso? A gente conseguiu identificar o estado nutricional, quem está com a vacina e quem está com o aleitamento em dia. E, a partir desses dados, os trabalhadores de saúde
visitam as famílias para propor as ações de intervenção, seja ela de encaminhamento para o profissional da nutrição, ou endocrinologista, ou cardiologista, seja ela para uma atividade educativa ou uma atividade de orientação alimentar e nutricional. Bom, eu acho que era isso. Obrigada, Edgar. Vamos abrir para a Derlene Del. Né? Se quiser, pode apertar aí ou usar ali. E, gente, vamos nos preparar para as perguntas. Né? Está escrito Denis. Eu também já tenho uma pergunta aqui. Eu quero estrangular ele. Ó. Ele é magrinho. Você é magrinho, Edgar. É de que tu é magrinho. Tu fica quieto. É melhor para você. Não, porque, assim, é muito difícil. Só para a gente já não perder o fio da meada, a gente quer, claro, que a futura geração não passe pelo que a gente passou e está passando muita gente. Mas, ultimamente, existe uma urgência muito grande para as pessoas que estão assim, que realmente precisam disso aí, né? E que não tem mais o que fazer. Então, acho que o poder público tem que trabalhar, sim, com a prevenção. É essencial. Por exemplo, se trabalhássemos com a prevenção da educação no Brasil, não estaríamos com tantos presidiários, né, superlotando as cadeias. Mas eles estão lá e tem que se dar um jeito nisso, por enquanto. Tem que ter policial na rua, ostensivo e tal. Mesma coisa é essa questão. A gente quer, sim, que nossa criança na escola não compre refrigerante, não compre esses alimentos que engordam. Já temos leis para isso, graças a Deus. E a gente quer prevenir a população, alertar, mas a gente não pode abrir mão da urgência, porque pessoas estão morrendo e ficando muito doentes para isso, né? Então, o motivo mais dessa audiência é justamente isso, tentar socorrer quem está carente nesse momento e precisando com urgência. Del, por favor. Sim. Vai, pode falar. Tem algumas coisas assim que eu queria trazer, que acho que a maioria já falou da grandiosidade do problema, que é a obesidade, mas tem algumas questões do antes e do após a cirurgia que a associação vem observando. E uma delas é: será que a alimentação nas nossas escolas realmente vem funcionando? Né? Eu acho que isso é uma questão, porque eu acredito que, se fosse realmente uma alimentação correta, nós não estaríamos chegando ao nível de obesidade que nós vemos hoje. As crianças hoje em dia não brincam na rua como antigamente? Fato, é verdade. Então, o que é que a escola pode fazer para estar voltando essa criança para trabalhar na rua, para brincar na rua, para estar fazendo as atividades de antigamente? É só a falta de brincadeiras na rua que está fazendo falta? Acredito que não, gente. Eu acredito que vem uma questão além disso. A alimentação na escola está errada? Está. A alimentação em casa está errada? Está também. Eu vou só citar aqui por cima o caso do Carlinhos, que foi um caso que realmente a associação se envolveu muito. Carlinhos era acompanhado pelo NASF. Carlinhos era acompanhado por fisioterapeuta, ele tinha todo o apoio da Prefeitura de Patos, só que, ao se internar no Hospital de Recife, foi constatado que Carlinhos estava com deficiência em todas as vitaminas. Então, cadê o NASF, que não fez valer esse direito que o nutricionista falou agora há pouco, da alimentação, do acompanhamento nutricional? Será que estava realmente sendo feito exames no Carlinhos, lá em Patos, para que Patos tivesse conhecimento dessa carência de vitaminas? Porque a carência de vitaminas só foi detectada lá no Recife, gente. Então, será que realmente estava sendo feito esse trabalho? Então, tem algumas questões aqui que, na hora de falar, é muito bonito, tudo funciona, mas, na hora da gente realmente ver e constatar, não é assim. Eu tenho casos na associação de pessoas que nos ligam diariamente. Nós temos o WhatsApp, que funciona diariamente, onde as pessoas falam que não tem esse acompanhamento do NASF, que não tem esse, não faz funcionar, não funciona realmente como é dito que funciona. Então, eu tenho pessoas que nem se levantam, não têm acompanhamento fisioterapêutico que precisa, na maior parte dos casos. Eu tenho pessoas que estão acima de 200 quilos,
que não se levantam nem da cama. Será que eu posso comparar um paciente que está com o IMC acima de 48, 45, como nós temos pessoas no nosso estado? Será que eu posso dar o mesmo atendimento para essa pessoa que está com IMC 30? Eu acredito que não. Então, eu acho que existe uma falha grande nessa questão da seleção da bariátrica no nosso estado, sim. Existe uma falha no sistema. Então, eu acredito que tem que ser revisto, sabe? Porque o número de pessoas que nós recebemos por telefone fazendo queixas é grande. É, uma outra coisa também que eu tenho observado, gente, é o nosso estado ele tem se preocupado de fazer a cirurgia. Mas aí eu vou deixar uma interrogação bem grande para que o estado responda. E após a cirurgia, o que é feito com esse paciente? Eu tenho recebido pessoas na associação que estão com carências de vitaminas, porque quando fazem a cirurgia pelo SUS, eu estou citando o SUS, mas não é apenas o SUS, tá? Eu tenho pacientes do particular também com esse problema. O médico não dá informações precisas do que acontece com o paciente após a cirurgia. O paciente fica sabendo através de WhatsApp, através de grupos de bate-papo, através de sites, né? Porque o médico não informa. Agora, a carência no SUS de informação, claro, bate o recorde. Então, eu tenho pacientes que o médico deu um vidrinho de SUS após fazer, deu um vidrinho do materno após fazer a cirurgia e disse, pronto, você toma. O paciente foi para casa, tomou, terminou o medicamento no prazo de 30 dias, o paciente não tomou mais, com 3 meses, essa paciente estava desmaiando na rua. Carência de vitamina, gente. A associação ela tem que fazer cesta básica para distribuir, porque tem pessoas que estão comendo pipoca box na hora do almoço porque não tem a alimentação correta. E eu não tenho só um caso, não. Eu tenho vários casos para citar de uma alimentação correta. Então, eu deixo a pergunta. Será que o nosso estado acha certo apenas ter a cirurgia bariátrica como uma solução? Ah, eu operei, eu lavo minhas mãos, agora é contigo. Não é assim que funciona. Tá? Então, eu acho que deve existir um acompanhamento pós a cirurgia bariátrica, não é um tratamento apenas antes, nesse período de 2 anos, como você falou. Eu acredito que tem que haver... Pode continuar. Eu acho que tem que haver o tratamento antes, durante e após essa cirurgia. O paciente, todo mundo sabe, o doutor está aqui para não me deixar mentir, que o paciente que faz uma cirurgia bariátrica é um tratamento o resto da vida. As medicações que ele tem que tomar é o resto da vida, os exames que ele tem que fazer são periódicos. Então, um paciente que opera bariátrica não tem que ser tido como um paciente que tirou uma unha encravada, que tirou uma perna, não é a mesma coisa. É um gasto para o Estado o resto da vida. Outra coisa que eu queria dizer para vocês, sai mais barato para o Estado, para qualquer Estado, para o Brasil, sai mais barato tratar uma pessoa antes de chegar a um nível crônico de obesidade e precisar da bariátrica ou depois? Então, eu acho que tudo isso tem que ser revisto na nossa saúde. Eu acho que nós temos que tratar mais sério a obesidade, porque não é só fazer uma bariátrica que vai ser a solução do paciente, não. Nós temos que rever. Esse paciente vai ter condições de manter o medicamento após a cirurgia? Esse paciente vai ter condições de manter a alimentação após a cirurgia? Se fosse só ir para um bloco cirúrgico, operar e voltar para casa e estar resolvido, seria muito simples, gente, mas não é só isso. Então, eu acredito que o Estado, antes de liberar cirurgia bariátrica em qualquer hospital, seja HU, seja Santa Isabel, seja Edson Ramalho, primeiro ele tem que rever como vai ser o funcionamento disso após a cirurgia. Obrigada. Obrigada, Adel. Nós vamos agora para as perguntas. Denis está inscrito, depois eu acho que Renilda, Carol, o doutor também vai falar respondendo. Queria saber se o doutor Júlio teria alguma contribuição, falar alguma coisa, doutor Júlio? Boa tarde a todos. Gostaria de parabenizar esse feito hoje, né, para não ser mais um grito ao vento sem conseguirmos um objetivo no futuro. Parabenizo também o vereador Edson Cruz, que não está presente, mas, em nome de todos, saúdo aos que estão presentes. Falar de obesidade, né, como todo mundo já aqui falou, hoje é uma epidemia. Pra você ter ideia, metade dos Estados Unidos hoje é obeso.
Né? E, trazendo a nossa terra, dados de 2012 para 2013, a Paraíba tinha 76 mil obesos mórbidos, que é aquela obesidade mais grave. Sem levar em conta os outros níveis de obesidade, que seriam indicação cirúrgica, vamos dizer, obesidade grau 2 com suas comorbidades, que eu tenho para mim que já deve ter ultrapassado essa meta dos mais de 200 mil obesos. Então, os níveis de tratamento da obesidade, como a gente bem falou aqui, o ideal seria como a gente tivesse espelhado num, vamos dizer, num país de primeiro mundo, vamos dizer, como a Alemanha, tivesse um tratamento objetivo desde a escola, da alimentação, da educação e como fazer isso. Só que a nossa realidade é outra. Muitas vezes a gente se depara, né, embora a atenção básica é obrigatória para a nossa realidade, só que, na prática, não funciona. Normalmente, o que a gente encontra nesses pacientes são pacientes que já têm instalado uma diabetes, uma artropatia, uma doença degenerativa avançada, uma cardiopatia relativa ao excesso de peso. Então, são doenças que a atenção básica não consegue mais controlar simples com uma medicação. Se faz necessário o quê? Uma expectativa de vida que, no obeso mórbido, a nível de Brasil, é em torno de seus 60, 65 anos, né? Você tentar prolongar, não só com medicamentos. Então, essa pessoa vai ter o quê? A cirurgia como sua última ferramenta. Queria tanto que as políticas públicas, seja a esfera municipal, federal ou estadual, se preocupasse mais com isso, né? A gente vê um pouquinho aqui do respaldo do município, embora a gente não tenha ainda autorizado o tratamento cirúrgico, mas, pelo menos, eu soube que hoje está sendo feita uma pactuação com o município, como já foi falado, com a esfera federal. Então, já é um grande avanço para os pacientes, que, embora não seja feito a nível de casa municipal, mas, pelo menos, a nível federal, já está tentando resolver de alguma forma. E nós dois aqui, como somos órfãos do Estado, né? Eu digo órfãos por quê? Porque somos filhos presentes do Estado, com vontade de fazer alguma coisa, e que a mãe não está dando muita atenção. Já tentamos fazer, como o doutor Augusto já falou, audiências, tentamos fazer valer, operacionalizar a forma de dar início a essa semente, mas, até agora, nada germinou. Né? E, como eu falei desde o início, vamos tentar fazer com que essa audiência aqui seja o pontapé inicial de uma união de todas as categorias em forma de tentar objetivar a vitória no futuro, que eu acho que, se deixarmos do jeito que está, vamos só contribuir para mais um insucesso no futuro. Obrigado a todos. Obrigada. Pronto, gostaria de passar para a Denis fazer as suas perguntas, depois a mãe Renilda, depois Carol, já... A quem ela se dirigir? Só para situar aqui, essa portaria do Ministério da Saúde é de que ano? 2013. Não é? Então, temos 2 anos dessa portaria que adequa o trâmite da cirurgia bariátrica. Aí, eu, escutando a representante da Secretaria da Saúde, me passou aqui, parecia quando minha mãe dizia para mim, sabe? Disse, olha, esse negócio de bariátrica... Você tem que criar vergonha, rapaz. Caminhar, fazer exercício, fechar a boca e emagrecer. Você consegue. Eu fiz tudo isso. Eu tentei. Eu não fui bater no samaritano, fazer cirurgia bariátrica porque eu achava estético, não. Eu caminhei muito, tentei. Até uma hérnia de disco apareceu a mais, tanto eu tentei caminhar, tanto que eu tentei emagrecer. É o joelho que não aguenta o peso. As pessoas que chegam a um grau de obesidade que eu cheguei, com 160 quilos, é porque não tem mais, é o desespero mesmo. Acabou. Ou faz, entendeu? Ou desiste de viver. Além de tudo isso, se não bastasse também somente isso, em relação ao que a colega estava dizendo aí dos medicamentos, muitos desses, eu particularmente sou hipertenso desde que era magro, não sei se vocês lembram a foto que apareceu do exército ali, que eu tinha 62 quilos, é genético, eu sou hipertenso, não vai mudar. Mas a maioria das pessoas que têm hipertensão por causa da obesidade e que têm diabetes por causa da obesidade, quando faz a cirurgia bariátrica, para, estaciona.
Então, ele deixa de tomar a medicação da diabetes, da pressão, e passa a tomar vitaminas. Tá certo, o polivitamínico, o materno é caro, mas tem outros polivitamínicos que podem ser supridos, não só o materno, você procura um nutricionista, tem um nutricionista que pode ser indicado, outros. Agora, é necessário, é de 2013, nós estamos em 2015, no final, uma adequação da Secretaria de Saúde, e rápido. Olha, não, mas a gente não está adequado, mas para o que estava fazendo, enquanto procura adequação, não, continua a fazer a cirurgia e se adequa. Não pode, tem a fila, infelizmente, está andando cada vez mais, gente. Tem muita gente, cada dia chega mais gente e não dá conta da fila. Mesmo que o HU passe a operar como o hospital do Rio Grande do Norte, a fila não vai acabar se a prefeitura e o governo do estado não der um suporte. Precisa, é urgente, é latente, é para ontem, é para 2013. Tem que ser feito. E, me discordando da senhora, eu acho que é imprescindível, sim, caminhar, que tem um grau 1, grau 2, consegue. Não vá fazer cirurgia, não. Porque é muito bom comer, cara. Quem é que não gosta? Feijoada, um negócio. É retado comer, é bom. É ótimo. Se você puder emagrecer agora, quem está precisando? O médico chegou lá e disse, você precisa fazer a bariátrica. Então, o poder público tem que entrar já. Obrigada, Denis. Gostaria também de deixar minha pergunta para a Mona Lisa. O que significa estar no sistema há 2 anos? Se é no sistema SUS, com o cartãozinho, ou está no processo para encaminhamento propriamente dito da bariátrica? Gostaria de saber isso aí. Vou passar para a Carol. Quer responder? Carol? Renilda e depois Carol. Pode abrir a mesa para a Renilda. Pronto? Olha. Então, eu quero comungar aqui com o companheiro Davi, né? Edgar. Denis. É isso aí, Denis. Realmente, nós não somos obesos porque queremos. Quando eu vejo um nutricionista falar, parece mais que nós somos culpadas. É um crime que nós cometemos de ser obesos. Meu amigo, eu sou de uma família que, para comer quando eu era criança, eu sorria quando tinha toucinho para comer. Eu sorria quando tinha futapão para comer. Como era que eu podia fazer segurança alimentar, vereadora? Se meu pai tinha 10 filhos e a nossa alimentação era essa. Ficava feliz quando ele comprava aqueles rejeitos para botar no feijão. Fomos criadas assim. Hoje nós temos uma condição melhor. Hoje eu posso me dar o prazer, o luxo de ir ao supermercado comprar 4 qualidades de fruta diferentes para me alimentar. Aí isso é reeducação alimentar, porque hoje eu posso fazer. Mas eu quero me reportar aqui, eu digo que a educação é a base da educação alimentar. Mas o que é que as nossas escolas propõem para os nossos alunos? Salsicha, doutor, com macarrão. Salsicha com pão. Hã? Salsicha com cuscuz. Aí eu quero fazer a pergunta, o que é que o governo... Eu não vou me reportar aqui a governo estadual, porque aqui não tem ninguém do governo estadual. Eu quero fazer a pergunta a quem está presente, só gosto de falar das pessoas que não estão presentes. Então, eu quero perguntar para o governo municipal como é que está sendo essa fiscalização nas escolas da nutrição para essas crianças, porque, se não começar agora, elas vão ficar obesas mais do que a gente depois. Os PSFs não estão preparados, vereadora, para receber os obesos. Eu, quem estou chegando nos PSF, mostrando para as médicas que elas precisam encaminhar os obesos para um médico especialista. Elas não estão com essa formação, por isso que eu estou solicitando um seminário para a formação dos gestores dos PSFs e também para toda a comunidade que trabalha com o público, né? O acesso ao serviço é difícil. Eu estou vereadora, com um exame para fazer um mapa de cabeça. 2 anos no distrito de Mangabeira. O meu PSF é panorâmica. E eu não quero deixar de ser usuária do SUS, porque eu sou conselheira de saúde. Se eu sou conselheira de saúde, não posso ter plano de saúde, porque, senão, não condiz com a minha discussão política.
Eu estou com esse exame tem 2 anos. Aí um diz, vá para a apoiadora. Vá não sei para onde. Já perderam? Já fui à médica, a médica me perguntou, e como é que perderam? Eu digo, a senhora veio perguntar a mim como é que perderam? Aí ela passou novamente. Aí disse que agora está lá no centro da cidade, lá no antigo, na antiga prefeitura. É preciso que a gente trate saúde como saúde. Eu não quero que ninguém venha aqui maquiar dizendo que é preciso reeducação alimentar, sim. Mas é preciso também que os gestores nos vejam com um olhar diferente. Porque uma pessoa que recebe o Bolsa Família ou uma pessoa que ganha um salário mínimo, ela que tem 3, 4 filhos e paga um aluguel de casa, ela não tem condição de ir na feira comprar verdura nem fruta. Ela tem condição de comprar feijão, pão e cuscuz. E aí ela vai comer um prato desse tamanho de fubá, porque ela não tem condição de comprar fruta, né, doutor? Eu digo porque eu passei por isso, eu já passei muita fome. Hoje eu sou rica, hoje eu posso comer bem. Com a reeducação alimentar que eu fiz, hoje eu sou reeducada. Hoje, eu me sento na televisão e não brigo. Eu brigava com aquele médico da televisão, é doutor Varela, né? Ele botava, aqui é bom e aqui é ruim. O senhor acredita, doutor? É uma doença muito séria, companheiro. Eu ia na geladeira, tirava mortadela, macarrão gelado, feijão gelado. E eu botava no prato e ficava arengando com ele, ele falando lá que o que era bom e eu comendo a mortadela com macarrão e feijão gelado. Então, é uma doença séria a obesidade. Concordo com o nutricionista, mas nós precisamos justamente que os nutricionistas vá para as escolas para ver como está a alimentação dos nossos alunos. É, só para ressaltar. Só para ressaltar. Pronto. Dá para falar? Só para ressaltar o que Del disse e o que mãe Renilda questionou. Eu fui aluna de escola municipal, certo? Eu sei que eu fui culpada de ter chegado a 134 quilos, mas o que é que o município me oferecia para um lanche, uma merenda? Era salsicha com arroz, bolacha com goiabada. Então, assim, não tinha uma opção, certo, de um lanche saudável para que minha reeducação alimentar começasse dentro da escola, né? Então, assim, é muito bom a gente vir aqui mostrar o que a gente fez, o que a gente faz, né? Usando termos interessantes, mas o que a realidade passa não é essa. Eu estou dizendo porque eu fui aluna de município e eu comia salsicha com macarrão, né, que é macarronada. No outro dia era biscoito com goiabada. Repetia. Repetia porque tinha fome, repetia, e era só o que o município me oferecia. E como a mãe Renata questionou, hoje o município, o governo, ele não dá disponibilidade da gente fazer uma reeducação alimentar em casa. Porque uma pessoa que tem uma família grande e recebe um Bolsa Família vai manter uma variedade de comida e fazer um balanceamento de comida como? Se a gente sabe que é gasto. Porque hoje, é como a mãe Renata disse, hoje eu consigo fazer uma alimentação saudável, balanceada, com frutas, com verduras, com fibras, com tudo que é mais bonito, né, de se fazer. Mas e as pessoas que não têm condições? Como é que faz? As pessoas que querem fazer uma reeducação alimentar, mas não têm o apoio de município, de governo para isso. Como é que se faz, né? Então, o questionamento maior é esse. Nós somos culpados, sim, de chegar onde chegar, onde chegamos, certo? Mas eu acho que o município e o governo também é. Porque não proporciona uma adequação para que a gente possa começar de casa, para que a gente possa realmente fazer, ter uma reeducação alimentar, começar de casa, porque é princípio, a gente quer. A gente não quer ficar gorda, a gente não quer chegar a 160 quilos como o Denis chegou,
mas a gente não tem condições de fazer uma reeducação alimentar em casa, né? A gente não tem condições de comprar, porque tudo light, tudo diet, tudo sem gordura, é muito caro, e a gente sabe disso, né? E o questionamento é esse, para o município e para o governo. Como fazer uma reeducação alimentar se o governo e o município não nos dá condições? Como o Del falou, o caso do Carlinhos pesava 420 quilos, mas ele era super desnutrido. O meu questionamento agora é esse. Obrigada, Carol. Com a palavra agora, Mona Lisa, né, representando a secretária do município. Depois, vamos ter a palavra de Jaqueline e dizer que temos, só podemos ficar até 10 para as 6, porque já entra outra programação na Câmara. Boa tarde. Respondendo à pergunta, Elisa, né? Os dois anos que a linha de cuidado ela indica, não é para que esse paciente espere dois anos numa fila para ser atendido para uma cirurgia bariátrica. Mas, como já foi altamente debatido aqui, é para que esses dois anos, esse paciente, esse usuário, ele compreenda que a cirurgia ela é um meio, certo? Dele reduzir o peso. Porém, que existe, além da cirurgia, como a Adel falou, não é só a cirurgia, o realizar a cirurgia que vai resolver o problema. Então, se esse paciente, esse usuário, ele é acompanhado dentro do serviço para que ele entenda que ele vai realizar uma cirurgia ou que provavelmente ele terá que realizar a cirurgia se ele não reduzir o peso dele e as comorbidades elas não sejam cessadas, então é para que esse usuário, depois desse procedimento cirúrgico, ele compreenda que o resto da vida dele ele vai ter que tomar uma medicação, porque muitas vezes, como ela mesma falou, isso não é dito. Então, ele quer realizar a cirurgia porque ele tem urgência de perder o peso. Mas e o acompanhamento psicológico? E o acompanhamento nutricional, educacional, de fato? Então, ocorre o que ocorre muitas vezes, que a pessoa, durante a cirurgia, perde peso, mas depois ou volta a ter o peso que tinha originalmente, né, inicialmente, ou então não é acompanhado da forma adequada e aí acontecem as outras complicações pós-cirúrgicas. Então, para que isso não ocorra, é que é necessário que esse usuário ele esteja dentro da rede sendo orientado. O papel é a orientação, para que ele entenda que ele pode, sim, realizar a cirurgia, mas que essa cirurgia existe em outras complicações do pós-cirúrgico, que ele tem que entender quais são e que o resto da vida dele ele vai ter que tomar medicamentos, ter uma educação alimentar e que a vida dele, a partir dali, vai mudar. Okay. Obrigada. Doutor Augusto. Doutora Mona Lisa, eu até parabenizo a política de saúde do Estado, do município, em relação à obesidade grau 1 e, em algumas situações, da obesidade grau 2, que são aquelas pessoas que não precisam de cirurgia. Eu acho que nós estamos aqui principalmente para discutir um problema das pessoas que têm irreversibilidade ou intratabilidade clínica da cirurgia, através da obesidade, que só tem uma solução, que é a cirurgia. Então, vamos separar o joio do trigo. A política de saúde em relação à prevenção da obesidade ela está sendo bem feita. Agora, a nível de Estado, a nível de município, eu estou generalizando, eu estou dizendo a nível do meu Estado, da Paraíba, essa política eu tento há 13 anos. Antes de existir essa portaria, existia de outra forma de se fazer. Você colocava vários procedimentos, e assim a gente começou a fazer. E, em algumas situações, através de campanhas, a gente conseguiu fazer, de forma gratuita, cirurgias em alguns pacientes, sem ser no serviço público, sem ser custeada praticamente por nós. Nós dedicamos nosso trabalho e... conseguimos, através das empresas, patrocínio de material e conseguimos realizar com simples... Enfim, mas, a partir de 2013, houve a normativa do Ministério da Saúde para que a coisa ficasse mais fácil.
A questão do acompanhamento é, na parte privada, que é onde eu tenho experiência. Nesse ano, nós operamos 200 pessoas, praticamente 200 pessoas já. É, nós fazemos reunião semanalmente com todos os pacientes que têm interesse. Semanalmente, essa reunião é feita. Orientação, buscamos o mais possível para que ele venha a ter a continuidade do tratamento. E essa reunião era importantíssima. Eu acho que, no momento que o Estado... Eu digo, o que é que eu preciso hoje, a nível de Estado, para montar um serviço? De uma sala, uma pequena sala de consulta, de atendimento, que ela pode ser um dia do cirurgião, outro dia do endocrinologista, outro dia do nutricionista, outro dia do psicólogo. Eu acho que há um número muito grande de psicólogos, de nutricionistas, de enfermeiros, de médicos, de fisioterapeutas, desempenhando funções sem grande importância. Como eu, como cirurgião no Estado, não estou trabalhando. Estou querendo trabalhar. O que nós precisamos é de pouca coisa. Não precisa de grandes estruturas para se fazer um serviço de obesidade. As exigências hoje são o credenciamento, mas que tenha um tomógrafo. Os hospitais que eu conheço aqui do serviço público daqui da Paraíba têm tomógrafo, que tenha um CTI, que tenha um leito. Com um leito, você poderia... Um leito rodando, destinado à cirurgia da obesidade, você conseguiria fazer uma quantidade que não ia jamais se chegar a um fim, porque é uma cresce geometricamente o problema da obesidade no mundo. O Brasil é vice-campeão mundial. Então, infelizmente, nós continuamos a aprender coisas erradas com os Estados Unidos. E na obesidade, mesma coisa. Mas eu quero dizer é que não precisa de muita coisa para se fazer. E que a temática maior, eu parabenizo novamente a política de prevenção. Agora, precisamos dar solução a 80 mil pessoas que vão morrer, que não tem saída e tem tratabilidade clínica e que não tem saída a não ser uma cirurgia. E é isso que eu estou querendo que seja novamente visto pela política pública. Obrigada, doutor Augusto. Jaqueline, depois acho que o Del queria dar mais uma palavrinha, que a gente ainda precisa de ler o que foi colocado e encaminhado aqui. Som para a mesa aqui. No primeiro, à direita. Pode falar. A minha pergunta é a seguinte: qual tipo de tratamento que o Estado e município estão fazendo para resolver o problema de quem já está com obesidade mórbida e não consegue fazer nada por conta de tal doença? Assim como... o que estamos pedindo é justamente isso, um serviço de qualidade. Quando a gente fala um serviço de qualidade, é porque aqui foi citado a necessidade de um tratamento contínuo. Então, que o Estado faça, Estado ou município faça, mas faça de forma responsável, não é? Não abandonando o paciente como vem abandonando, até porque o paciente ele já está entrando em uma cirurgia bariátrica para se livrar de várias outras doenças. Mas, para que isso aconteça, seja de forma responsável. A outra coisa é, será que uma criatura que chega a 150, 200 quilos consegue combater a obesidade através de atividades físicas, uma vez que ela não consegue nem se locomover direito? Eu digo porque eu tinha 146,5 kg, queria muito frequentar a academia e não conseguia, porque eu não conseguia me agachar, não conseguia correr, não conseguia caminhar direito, porque morria de dores em todas as articulações. E só me livrei disso depois que fui submetida à cirurgia bariátrica e que até hoje dou continuidade de forma responsável ao processo,
participando todas as semanas, todas as segundas-feiras, de reuniões, para que tanto sirva para mim, me conscientizar, como também para ajudar outras pessoas a seguir o barco. Então, eu gostaria de saber, de Mona Lisa, que tipo de tratamento é feito para essas pessoas que já estão com a obesidade mórbida em um grau bem elevado, que não são poucas aqui na Grande João Pessoa. É, Del, e logo depois, Mona Lisa, e nós iremos para os encaminhamentos para encerrar a sessão. Da associação. Uma delas é haver um núcleo que atenda pacientes de obesidade, onde nesse núcleo ele possa ter uns médicos necessários para que... Eu acho que nós já chegamos a um grau de obesidade tão grande no nosso estado e o número de cirurgias também já está um número tão grande que eu acho que o estado já está preparado, já vê essa necessidade de preparar um núcleo para atender pacientes de bariátrica, pacientes específicos de obesidade. Gente, eu acho que só o NASF e só um atendimento aqui e ali não seria a solução. Eu acho que deveria existir um núcleo específico para obesos, um local onde o obeso encontre apoio, onde o obeso tenha esse apoio psicológico, esse apoio nutricional, onde ele tenha hidroginástica, porque todos nós sabemos que o obeso, quando chega num certo grau, ele não consegue fazer exercício físico. Então, eu acho que o mais correto hoje seria existir um núcleo de apoio a esse pessoal de bariátrica, a esse pessoal de obesidade. E uma outra sugestão, que foi uma das sugestões nossas da associação, é a horta comunitária nas escolas, para a própria escola consumir aquilo que é produzido lá. Isso foi uma coisa um projeto que nós fizemos no início do ano, junto com alguns diretores da associação. Foi um assunto que foi conversado entre a diretoria da associação para que as escolas públicas do estado e do município levassem a sério essa história da horta. É uma maneira do aluno conviver. Eu digo isso porque eu tenho um filho de 7 anos e o Gabriel, ele me ajuda a plantar. Eu tenho horta na minha casa, onde eu levo hoje para a minha lanchonete as coisas que eu planto. E o meu filho, ele vai lá e bota a mãozinha na terra e faz, e ele vê a plantinha nascendo. Isso é uma maneira da própria criança ter o incentivo a comer aquilo que ele vê crescendo. Ajuda muito. Quem é nutricionista, como no caso nós temos um aqui, sabe o quanto muda a alimentação da criança. A criança vê crescer e a criança simplesmente ir lá no supermercado e comprar. Meu filho não comia beterraba. Depois que eu plantei beterraba, ele começou a comer beterraba. Então, são coisas, pequenas ações que eu acho que o nosso estado e o nosso município poderia fazer. São ações que a gente vê que já funcionam em outros estados, inclusive. Já foi colocado esse tipo de projeto em outros estados do nosso Brasil e vem dando certo. Por que a gente não pode trazer aquilo que está dando certo em outro local? Por que a gente não pode trazer para cá? Então, ficam essas duas questões aí do núcleo de obesidade, que eu acho que, para a bariátrica, que eu acho que deveria existir, porque o número de obesos vem aumentando e o número de bariátricas, de pessoas que já fizeram pelo SUS, também. Obrigada. Mona Lisa. Na mesa, só na mesa. Respondendo primeiro a pergunta de Del, né, em relação ao núcleo, foi uma coisa que nós pensamos em relação na construção do plano, que é a organização do ambulatório especialidade de sobrepeso e obesidade. Então, dentro do plano, esse ambulatório ele existe para que atenda e acolha todas essas pessoas, para que não fique perdido, como acontece muitas vezes hoje, né? Porque hoje, quando um obeso precisa, respondendo à sua pergunta, eu não me lembro o nome dela. Jaqueline, respondendo à sua pergunta, quando um obeso mórbido ou uma pessoa com obesidade ou sobrepeso precisa de consultas especializadas, ele está dentro da rede. Não existe um ambulatório ou um núcleo específico que ele seja encaminhado. Então, ele é encaminhado para a rede. E a rede acolhe ele. E, muitas vezes, como a Del falou, o profissional que está lá não tem um olhar para o obeso.
E... Mas já está funcionando, Mona Lisa? Não, não está funcionando. Está dentro do plano, exatamente. E por isso que se pensou nesse ambulatório para sobrepeso e obesidade, onde os profissionais inseridos no ambulatório eles estariam preparados para acolher o obeso. Certo? E aí, quando ele tem essa obesidade, como ela falou, 141 quilos, 160 quilos, que não tem condição de fazer exercício físico, nós entendemos que não tem condição mesmo de realizar exercício físico. Porém... Já seria um trabalho assim, fisioterapeuta... Isso. E aí existem os fisioterapeutas que estão todos dentro da rede e, pós-cirurgia, existem os cirurgiões plásticos também, que a gente pensa no contexto todo, certo? E esse obeso que está com essa obesidade mórbida, com 140, 160 quilos, ele vai diretamente para o ambulatório para realizar a cirurgia, porque ele não pode esperar. A verdade é essa. Então, aqueles que não podem esperar, eles têm que ir diretamente para o ambulatório, certo, e realizar essa cirurgia. Mas hoje, como o ambulatório não está funcionando, ele tem que ir para a rede normal, ele PSF. Ele está dentro da rede. Qual o caminho a seguir? O caminho a seguir, que é o caminho natural de qualquer encaminhamento, é unidade básica de saúde, para ele realizar a marcação da consulta especializada, e aí ele entra na rede especializada para, após o médico examiná-lo, ele ser encaminhado para o hospital para realizar essa cirurgia. Seria, no caso, ele entrando no PSF, ele fala com o médico clínico geral e pede para o nutricionista. Isso. E aí vai para o nutricionista da rede normal ou para o nutricionista já da equipe especializada? Não, é como eu falei, existe a proposta do ambulatório especializado para a obesidade, mas ela ainda não funciona de fato. É a proposta, está dentro do plano. Então, esse obeso que vai para a unidade básica, ele cai na rede. Então, ele vai para o endocrinologista, para os médicos que atendem a rede toda. Por isso que, muitas vezes, existe essa morosidade nos atendimentos, porque o endocrinologista ele não está lá só para atender, infelizmente, o obeso. Ele está para atender todas as outras pessoas que precisam também daquela consulta especializada. Ok, obrigada. Justamente, na atenção básica a gente tem dificuldade, né? Glaucia está aqui, já teve dificuldade há um tempo, ela já solicitou para ser encaminhada. E com o núcleo, realmente, eu acho que é um passo gigantesco para a gente conseguir uma maior celeridade e uma visibilidade melhor. E aí, Mona Lisa, tu estás frita, que eu vou ficar no teu pé e Edgar também. Né? A gente vai ficar trabalhando junto para ver o que é que está faltando para a gente, pelo menos, mesmo que a gente não consiga. Eu estou sabendo, Mônica avisou que fez o convênio com a HU, né, para que as cirurgias que são encaminhadas pela prefeitura, pelo município de uma pessoa, seja feita pela HU. Mas se a gente, pelo menos, conseguir botar para funcionar o mais rápido possível o núcleo, já é uma grande vitória. E eu peço a vocês todos que me ajudem nessa luta. Vamos ler aqui. Vocês receberam uma cópia de um projeto de lei, né, do desconto nos restaurantes. Quero dizer que esse projeto de lei foi indeferido. Existiu um grande... Não dá para falar tudo que se quer, né? Mas teve alguns problemas e alguns interesses, né, que fizeram com que esse projeto não... se tornasse lei propriamente dita. Ele foi lançado no ano de 2014, ele não poderia ter sido relançado no 2014, pode ser lançado esse ano, mas eu tenho medo que não dê tempo, porque a gente vai ter LOA para votar, recesso, tudo. Eu queria combinar com vocês e ver se a gente faz um grande lobby, aí agora eu vou dizer lobby dos bariátricos, para que, no início do ano que vem, a gente possa relançar esse projeto com possíveis alterações, que o doutor Augusto se propôs também a ver, a gente pode estudar, para que a gente faça uma grande força, porque vai precisar de muita força, e gente aqui, como hoje de manhã, teve um grupo de pessoas que queriam a aprovação de um projeto e vieram todos para aqui e fizeram uma força imensa e conseguiram a aprovação. É assim que funciona, né, Renilda? Se ano que vem a gente se. Eu acho melhor, você acha melhor que a gente proponha isso para aqui ano que vem, para a gente começar começo, meio e fim, e a gente possa aprovar essa questão da meia porção e também no caso dos
que são quem entra pagando, como alguns restaurantes. É, cadê o meu projeto aqui? Fica a meia porção, o desconto de 50%, no caso dos rodízios, né, em todos os restaurantes, e que a gente possa fazer uma grande pressão aqui para a gente conseguir aprovar, que não foi fácil. Realmente faltou força para aprovar, e a gente só consegue aprovar, que é o mesmo, praticamente o mesmo projeto que foi aprovado em São Paulo, né, ano que vem. Em Minas também já tem muitos outros. Ótimo. Sugestões: retorno da cirurgia bariátrica para o Santa Isabel, né, que a gente vai lutar por isso, liberação dos medicamentos para quem faz cirurgias pelo SUS, vacina de gripe para quem opera bariátrica, terapias individuais com psicólogos após cirurgias, individuais, que é muito importante, e às vezes a pessoa não consegue falar tudo o que quer se tiver com um grupo imenso, né, é muito importante a terapia individual. Acompanhamento da equipe multidisciplinar antes, durante e após a cirurgia, criação do núcleo, já foi falado. É, coloquei também o programa de reeducação nas escolas, que eu acho que já existe algumas coisas em creches. Na creche, eu quero dizer que existe uma fomentação, graças a Deus, nesse novo modelo, né, e parabenizar a professora Dilma, que ela tem colocado como prioridade nas creches trabalhar a reeducação alimentar, né, Mona Lisa? É, e Edgar, tem acontecido isso muito nas creches, agora a gente vai dar uma olhada melhor no ensino fundamental. É, fazer uma reunião ampliada com as secretarias, né, para que possa ter um tipo de seminário, para que exista um olhar diferenciado para as pessoas mais carentes que necessitam dessa cirurgia, que eu acho que o núcleo já resolve, né, isso aqui. Hoje, para ficar espalhado na rede, fica muito difícil a gente conseguir isso aqui, e o núcleo já resolve, mas vamos propor, propõe um seminário. O seminário. Isso, o seminário abordando a temática da obesidade, através da reunião, fazer uma pactuação com a saúde dos obesos, liberação da medicação que é usada após bariátrica, já falamos, aumento dos números de cirurgias, que é o que todo mundo almeja, né? Infelizmente, esse ano, doutor, veja aí como é que está. 8 cirurgias apenas esse ano, 2015, né? Muito pouca. É fazer uma pesquisa para o fato de observar o número de obesos em nosso município, para que, através dele, possa procurar um socorro imediato, uma vez que a obesidade desencadeia várias outras doenças, e não é através de ações para combater que vai responder em se levar as pessoas com o IMC alto para uma cirurgia de forma responsável. Bem, estão aqui os encaminhamentos. Prometo que, acho que, no mais tardar, terça ou quarta-feira, a gente coloque isso tudo em requerimentos. E a gente vai lutar para que, acho que a mais urgente aqui seria o núcleo e a efetivação real da pactuação que foi feita entre o município de João Pessoa e o HU. Infelizmente, o HU não se fez presente, que ele poderia dar maiores informações sobre o que foi pactuado e firmado, né? Mas a gente vai estar em cima e já ficar, né, cobrando, solicitando, procurando saber quantas foram feitas mês a mês, porque aí, de repente, a gente consegue mais, ficar no pé mais fácil, né? Quem bate sempre alcança, né? Quem busca. Então, gente, muito obrigada. Espero que a gente consiga se unir mais e mais para que essa luta não se torne, né, como palavras ao vento, como disse o doutor Júlio. Obrigada, doutor Augusto, todos que deixaram suas atividades para estarem aqui em prol de um bem, né, que muitas pessoas estão necessitando. Deus abençoe e até a próxima. Declaro encerrada a sessão.